Tava sem inspiração pra escrever, pensei em você, agora tô fofo. A gente faz um jeito diferente, não liga pra ela. Barulho do caldeirão! Barulho do caldeirão! Batalha dos estudantes e todo mundo ama! Eita caralho! Eita desgrama! Eu quero ver! Sangue! E vocês vão ver! Sangue! Que delícia! É 30 a 30, 30 a 30! Aí, chama! Ei, ó. Demorou. Eu sei que cê rima pouco. Essa aqui, ó. Portou sua vida, eu não. Popou, porque eu fumo purple. Aê, cê nunca saca como que nós faz o freestyle. Infelizmente, sabe que eu rimo até em braille. Até porque cê sabe que cê é moleque, é a Porto. Mas eu que seguro a mão do rap. Aê, suavidade, sabe cê tá batido. Você é Porto seguro, mas aqui corre perigo. Não entendeu? Vacilão, sabe que sua casa cai. Pois quando eu tô fazendo freestyle, sabe, eu sou pai, tipo Deus da rima. Ou não, pode falar o que quiser, mas sinceramente hoje se acaba embaixo do pé. Tá, foda-se, você já errou meu vulgo. Começando por você, meu vulgo é corto, não mudo. Então, eu te tiro. Da sua zona de conforto eu te jogo um tiro. Então, você só fuma purple. E desculpa aí, meu mano, eu acho que você já derreteu sua mente. Olha o purple que você tá fumando. E simplesmente essa fita você não acontece. Então, nessa fita eu mudo. E simplesmente, mano, você hoje não alugo. Então, olha a sua cara, cê tá mudo. Parece aquele desenho lá do Fuga das Galinhas, essa orelha de... Aê, família, só o primeiro round, firmeza. Certo, por ordem de rima. Quem gostou das rimas do Dobré faz muito barulho. Diferentemente, quem gostou das rimas de corpo faz muito barulho. Aê! Vamos no barulho novamente? Qualquer coisa nós vai na mão. Ó, grita pra um só, lembrando, hein? Muito barulho pras rimas do Dobré! Corto! Aê, levanta uma mão e segura pro Dobré, família. Vou contar. Certo? Valeu, rapaziada. Família. É, eu falo sempre pros caras, conta. É. Aê, baixou. Vai vendo. Então, dash do suporte. Baixou. Aê, levanta uma mão e segura quem gostou das rimas da Corto. Olha lá. O que eu falei? Agora conta você. Tem segurado, rapaziada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 mãos para a cor. Levanta e segura uma mão aí pro quem gostou das cimas do Dobré, família. Já deu, tio, você é louco. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Dobré primeiro round. É, 1-0 Dobré, família. Tudo que vai volta. Tá nada perdido, hein, rapaziada. Nem ganha. Nada ganha. É, massa, representar mesmo. O PC errou o vulgo mesmo. Tá no máximo. Não entendi nada, e aí, Renato? Mata ele! Kaique! Foco na batalha! Uou! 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 Mano, você tá fumando muito, acho que você tá um pouco sequelado. Você veio rimando muito, acho que você veio tomar de assalto. Mas mano, acho que sua mente agora tá muito derretida. E simplesmente hoje você trombo com a corte, eu acabo com a sua vida. Então meu mano, você vai te jogar pra Aparecida. E simplesmente hoje meu mano, que você vai causar a sua morte. Então por que você não tá conseguindo fazer o free, mano? Então meu... Demorou, pode pá, ó. Primeiro você falou que eu sou sequelado, depois que acaba com minha vida, mas sabe, se acostuma. Até porque eu tô sequelado de cogumelo, se acaba comigo eu tenho uma. Aê, é que eu sou Mario, mano, mas cê não entendi, então tudo bem. Sinceramente, truta, sabe que eu vou acelerando nessas ideias, porque te atropela o piquinho, tem o beat vira, mano. Você não entende, sabe? Agora eu vou te espancando só com flow. Até porque, meu mano, cê sabe que eu poderia tá sequelado, eu ganharia até em modo slow. Infelizmente, meu truta, cê sabe que agora isso aqui é um fato. Você pode falar que eu fumo purple, só que cê não tem ideia, na sua mente eu vou purple. Aê, família, certo? Vocês escutaram as rimas, certo? Aê, quem gostou das rimas da Corto faz muito barulho. Diferentemente, quem gostou das rimas de Dobré.